Hello guys, how are you today? My name is teacher Aline and today I'm going to replace teacher Felipe because he couldn't make it. I don't know what happened. I think his computer is broken or something happened, but I don't know what happened. And then he asked me if I could do this to teach you the advanced class. And then I will try. I teach English classes to children. And so I'm not very experienced about it because I learned English when I was a teenager. So I never give classes to advanced people and all. So today I'm going to try speaking English half class, sort of, with you guys. Because if you are advanced, I think the class needs to be in English. The whole class has to be in English, but most people sometimes don't understand anything. So I will try to speak in Portuguese some things, and then I will try to speak in English other things. I'm wearing this earphone, but it works as a microphone because my computer's audio is very low, so it gets a little bit better now. So we're going to start the difference between through and through. Through and through. So as we are reading here, as you can read here, through is the preposition, which means in one end and out another or by way of. So it means that it passes, it's something that passes. So I'm going to speak in Portuguese now. É alguma coisa que passa dentro de alguma coisa, entendeu? Então a gente vai ler as frases aqui. The bullets went right through the wall of the house. Então as balas de arma, elas passaram direto pela parede da casa. We look through the telescope trying to spot Saturn. So, in this phrase here, they look through the telescope. So, eles olharam dentro do telescópio, né? Do telescópio, para enxergar Saturn. And it has another meaning. That in the USA it can also mean to the end of, to the end of or up to. So se refere ao final ou dentro dessas datas. The store opens Monday through Friday. Então a loja ela abre da segunda até sexta. Significaria isso. Through Friday significa até sexta. It's always cold here through May. Então, essa frase significa o quê? Sempre faz frio aqui por maio, para maio, perto de maio. You throw is an adjective that means careful, including every possible detail. Então, significa no nosso português minucioso. Então, throw é minucioso. Vamos ler as frases aqui. My sister is really thorough. She checks the reports carefully, no matter how long it takes. Então, a minha irmã, ela é muito minuciosa, muito cuidadosa. Ela checa, né, os relatórios muito cuidadosamente, não importando quanto tempo isso dure. The police made a thorough search in the area of the murder. Então, a polícia ela fez uma grande e minuciosa busca na área do assassinato. E temos também a diferença entre o thorough, não thorough. O thorough é só minucioso. Então, a gente usa o thorough para frases que as pessoas são muito cuidadosas, muito careful. E o through, ele, como eu já disse, ele significa transpassar alguma coisa por dentro, né? Então, the bullet went right through the wall, went right through the window. The bird went right through the window. Então, ele passou por dentro de alguma coisa.
Então, aqui a gente tem também a diferença entre o through e o across, que seria passar, né? Então, como eu já disse, o through means one side to another in or within something. Então, como eu já disse, ele é alguma coisa que passa dentro de alguma coisa. Então, the bird flew through the window. The bird flew through the window. Então, o passarinho passou pela janela. She crawled through the road. Então, ela engatinhar, né? Through the road. Então, pela estrada. Então, through é pelo, mas pelo dentro de alguma coisa. E across means one side to another, on surface of something. Então, na superfície de alguma coisa. Então, passou de um lado para o outro na superfície de alguma coisa. Example, she ran across the road looking for help. Então, ela correu pela estrada procurando ajuda. So, she ran across the road looking for help. E tem uma música dos Beatles que se chama Across the Universe, que é pelo universo. Então, through means one side to another, dentro de alguma coisa. I'm going through the wall, I'm going through the window, I'm going through the door. E across é na superfície, the surface of something. Então, na superfície de alguma coisa. Então, she ran across the road, she ran across the street, she ran across the... alguma coisa que tem a superfície. Vamos prosseguir, então, com os modal verbs. Os modal verbs são muito importantes para as nossas vidas, porque cada um significa uma coisa, ou às vezes eles significam a mesma coisa, só que em modos mais formais ou informais. Então, um type aqui, ability. Ability é habilidade, né? Então, a gente usa o can ou could. O can ou could é usado tanto para permissão, então, teacher, can I go to the bathroom? Ou, she can do this, she can do her homework. Então, a habilidade de fazer. She can paint. She can speak three languages. He could speak fluent French when he was five. Então, aqui é as frases, né? David can speak three languages. Então, o David, ele pode, ele tem a habilidade de falar três línguas. E outra. He could speak fluent French when he was five. Então, ele poderia falar inglês, francês fluente quando ele tinha cinco. Então, ele podia, na verdade, podia. He could speak French fluent French when he was five. Então, ele podia, ele já, desde que ele tinha 5 anos, ele podia falar inglês, francês fluente, desde que ele tinha 5 anos. E também temos o permission, como eu já disse anteriormente. A permission é, can I go to the bathroom? Can I drink some water? Can I sit the chair? Aí tem o could, né? Could I open the window? Eu poderia abrir a janela? O could é o nosso futuro do pretérito em português. Não sei se você sabe, mas eu aprendi como futuro da Maria. Então, o futuro do pretérito é o futuro da Maria. Tudo coloca o i. Então, poderia, faria, daria, abriria. Então, é o... Então, eu poderia abrir a janela? O could significa isso. Então, o could é o futuro do pretérito para eles. O nosso futuro do pretérito para eles. Então, eu poderia abrir a janela? Could I open the window? E o may é o can, só que informal. Geralmente, a gente usa o may para, por exemplo, nossos gerentes, nossos professores universitários, que a gente não tem tanta intimidade, então a gente usa o may. Então, por exemplo, eu na universidade, teacher, may I go to the bathroom? May I drink some water? May I buy some lunch? Então, a gente é o can na forma formal, é o poder também. May I borrow your dictionary? Então, a gente usa o may para pessoas que a gente não conhece, a gente não tem intimidade. Então, quando a gente não tem intimidade com alguém, a gente é mais formal, né? A gente fala coisas mais formalmente. Temos o advice, que a gente usa o advice são
advice são conselhos. E a gente usa para conselho, para aconselhar alguém, para opinar, para palpitar, a gente usa o should. Então, you should visit your dentist at least twice a year. Então, você deveria, poderia visitar, ir para o seu dentista pelo menos 2 vezes por ano. You should try to lose weight. Então, esse aqui é um palpite, né? Você deveria tentar perder peso. Então, o should é mais ou menos parecido com o could, né? Lembra o futuro do pretérito. Mas o should é quando você dá um palpite, você dá um conselho. Então, por exemplo, you should try to be a nice person. You should try to go to England because you speak English. Você é um palpite real para você. Obligation, então, é obrigação. Então, a gente manda. Então, you must, or you have to. O must é mais formal. Have to é um pouco menos, é mais informal. Então, I must memorize all the rules about tenses. Então, eu devo memorizar todas as regras about tenses. That's o gramático inglês. You have to take off your shoes before you get into the mosque. Então, você tem que tirar os seus sapatos antes que você entre no mosque. Eu não lembro o que é mosque, depois eu procuro. Então, o must, you have to, significa obligation. Então, às vezes a mãe fala, you must do your homework. Você tem que fazer, você deve fazer. Ou you have to do your homework. Então, lembra, tem que fazer a sua atividade, a sua tarefa, você lição de casa. Então, é uma coisa que a gente está mandando, é uma obrigação, tanto para nós mesmos, como a primeira frase, I must memorize. Eu devo memorizar todas as regras do inglês. Então, ou quando alguém manda a gente, geralmente nossos pais, as professoras. E temos também o can, could, might e o may para possibilities. Então, possibilidades. Possibilities são possibilidades. So it looks nice, but it might be very expensive. Essa frase fala o quê? Isso parece legal, bonito, mas parece ser muito caro. Então é uma possibilidade, deve ser, pode ser muito caro. Richard may be coming to see us tomorrow. O Richard, ele pode, poderia, deve, poderá vir ver a gente. Amanhã. Então, é uma possibilidade, não é uma certeza. É uma possibilidade. Então, a gente usa. Richard can be coming, Richard may be coming, Richard could be very expensive. Também pode ser, a gente pode usar, mas ele deveria ser muito caro. Então, a gente pode usar também esses modal verbs para explicar sobre possibilidades. Depois, a gente faz algumas atividadezinhas. Porque é bem legal. A gente pega isso mais ou menos por osmose, como eu digo. Porque a gente vai lendo tanto, às vezes a gente assiste tanta série, a gente ouve tanta música, que daí a gente vai pegando o jeito, sabe? Vamos prosseguir aqui a gente tem uma receita de omelete. Porque tem muita gente que não sabe formular frases, iniciar uma frase, uma redação, nem em português, mas também muito menos em inglês, né? Um pouco em inglês. Então, a gente, para começar, por exemplo, uma receita. Temos uma receita de how to make an omelette. Então, como fazer um omelete? First, I break the eggs. Next, I heat the butter in the pan. Then, I add the eggs. Finally, I eat the omelette. Então, isso é uma receitinha, uma mini redaçãozinha, que eles escreveram para ensinar, geralmente, como que faz essas mini frases, essas frases curtas. Então, começa assim. Primeiramente, o first. Geralmente a gente usa first, que significaria primeiramente. I break the eggs, então eu quebro os ovos. Depois, posteriormente, I heat the butter in a pan. Então eu esquento a manteiga na panela. Então, primeiramente eu quebro os ovos, posteriormente eu esquento a manteiga na panela. Then é depois. I add the eggs. Depois eu adiciono os ovos. A gente pode usar também o after that,
depois da primeira, da segunda ação, né? A gente poderia colocar assim, next I hit the butter in the pan, after that I add the eggs. A gente pode também trocar, usar tanto then quanto after that, ou quando a gente vai colocar mais coisas, a gente pode usar after that, depois do then. É igual os sinônimos em português, a gente não pode ficar escrevendo assim. Primeiramente eu coloco isso, posteriormente eu coloco isso, posteriormente eu coloco aquilo, posteriormente eu coloco aquilo. A gente tem que procurar sinônimos. Então, esses são os sinônimos. Next, then e after that são sinônimos. Aí a gente pode escolher qual a gente vai colocar na frase primeiramente. Então, não dá para ficar colocando depois também, né? Primeiro eu quebro os ovos, depois eu vou esquentar a manteiga na panela, depois eu vou adicionar os ovos, depois eu vou fazer isso, depois eu vou fazer aquilo, depois eu vou fazer aquilo. Fica muito depois na frase, né? Então a gente usa os sinônimos. Então a gente tem o nosso poder aqui de escolher quais a gente vai colocar na frase. Então fica mais bonito, né? Fica mais melhor esteticamente, melhor para a gente ler também. Então a gente usa esses sinônimos, assim. Então, first, primeiramente, next é depois, após, posteriormente, then tem o mesmo significado, e after that também, depois disso, depois daquilo. And finally, aí, Delma, finalmente, finally, eles falam finally, é uma gíria americana, eles usam, tipo, ah, graças a Deus, aleluia, aí, Delma, então, finalmente eu vou comer o omelete. E também depois desses, esses são advérbios, né? O finally é um advérbio, o next é um advérbio, then é um advérbio. Depois do advérbio, a gente sempre usa a coma. A coma, acho que vocês aprenderam, a coma é a vírgula. Então, depois do advérbio, a gente sempre usa a vírgula, igual no português. Primeiramente, vírgula, eu quero os ovos. Então, depois de uma sentença que tem verbo, também a gente usa a vírgula. Ou ponto final, né? Aí, next, ó, first, aí tem uma vírgula, uma coma. First, coma. Então, first, como ele é um advérbio, aqui nesse sentido de frase. Primeiramente, vírgula, first, coma. Então, I break the eggs. Aí, como o next também é um advérbio aqui, vírgula, fica entre as vírgulas. I hit the butter. Then, advérbio também. I add the eggs. Finally, I eat the omelette. Então, a gente usa sempre a coma depois do advérbio que a gente está usando. Sempre, desde o advérbio de modo, advérbio de tempo, advérbio de lugar, advérbio de ação, todos os advérbios a gente usa a vírgula depois da palavra. Entenderam? Depois a gente vai fazer alguns exercícios. After that, we're going to do our homeworks and then I'm going to make it an exercise, maybe an exercise that you try to write a recipe of something like really short, like about a cake or about like an omelette or boiled eggs or something like that. And then you're going to write the little sentences using the adverbs that we learned today. And then next, your teacher said that people sometimes can't understand how many things. Então, a gente aprende geralmente quando a gente é pequenininho sobre o A. O A, o N, né? An apple, a car, a dog, a cat, a something, a tomato, a potato. É, a gente usa o a ou o an para uma coisa. Então, é um pronome, um artigo indefinido, é utilizado para se referir a uma coisa, um substantivo. Então, a car, a dog, a tomato, a potato, a cake. Então, é um bolo, um tomate, uma batata, um cachorro. An também, an egg, an elephant, an octopus. Então, é referente a uma coisa, o a. Então, I like. I have a car. Então, eu tenho um carro. Aí, se a gente falar que a gente tem dois carros, a gente falaria I have a couple cars. Então, eu tenho dois carros. A couple significa dois.
A couple cars, a couple dogs, a couple. A couple também significa casal, né? E casal são duas pessoas, geralmente, né? São duas pessoas. Então, a couple são dois. Então, a couple of glasses, a couple of tea, a couple of sofa, a couple of trees, a couple of... Então, são duas coisas. A few é até cinco coisas, de três a cinco, né? Porque como couple é dois, they é um. A few é de três a cinco coisas. Então, I have a few dogs because I have five dogs. I have a few cats. I have a few books. I have a few phones. I have a few glasses because I have five glasses. I have alguém que é muito rico, né? I have a few cars. Aí a gente não sabe se é três, quatro ou cinco, mas a gente tem uma ideia que tem bastante carros, né? I have a few TVs in my house. Então a gente tem uma noção que é um número entre três a cinco. Às vezes a pessoa fala, how many? Five. Aí a pessoa pergunta, how many cars do you have? Aí a pessoa fala, né? Primeiramente a frase. I have few cars in my house. Aí a outra pessoa pergunta, how many? Daí ela responde, four. Four cars. Então, geralmente a gente pergunta, how many? Daí a pessoa meio que responde, four, five. Pra gente entender a quantidade. Quando a gente é mais informal, né? Quando é mais formal, a gente fica, ok. Então, a ou an, que a gente aprende geralmente na nossa infância, é referente a um. É um artigo definido, é referente a um. Então, a car, a dog, né? Um carro, um cachorro, um. A couple é para dois. Então, a couple, a gente lembra sempre do casal. They are couple. Então, eles são duas pessoas. Então, são um casal. Então, couple a gente lembra de dois. A couple glasses, a couple water, a couple sofa, a couple dogs. Então, são dois. A few é entre três e cinco coisas. A few cars. How many cars? Four cars. I have four cars in my house. Então, a few é entre três e cinco. Daí, se a gente for amigo da pessoa, a gente pode perguntar quantos exatamente, né? Mas, se não for, a gente fica ok. A dozen é a nossa dúzia. A dozen é 12. Então, I have dozen eggs. Então, eu tenho uma dúzia de ovos. I have dozen dogs. Eu tenho uma dúzia de cachorros. Então, uma dúzia é equivalente a 12. A dozen é 12. Several é depois do a few, vem depois do few, depois de cinco a sete coisas. Então, I have several dogs. Eu tenho seis cachorros. I have several pens. My several pens. Several days. Several days geralmente é uma semana. Tem uma semana. É mais ou menos isso. Several. Então, a gente usa entre cinco, seis ou sete coisas que a gente tem. I have several books. I have several razors. I have several chairs. Então, eu tenho entre 5 e 7 cadeiras. Several weeks. Então, como eu disse, é até uma semana. E many é uma quantidade maior que 10. I have many dogs. Eu tenho mais de 10 cachorros. I have many cats. Geralmente, quem tem gato, né, tem muito gato. I have many cats. How many cats do you have? I have 15 cats, I have 11 cats in my house. Então, many é um número maior que 10, 10 coisas. I have many books in my house. I have many magazines in my house. Então, many são muitos, é mais que 10. Pode ser mais 10, mais 100, mais 1000, many, muitos. Contáveis, né? Porque a gente lembra que o countable é uncountable. Então, many a gente usa para contáveis. Vamos prosseguir aqui com uma dúvida que muita gente tem sobre o however, whichever, whatever, whenever, whatever e whoever. However, vamos ler aqui, can be used to introduce a statement that contrasts with something that has been said previously. Então, however,
Ele é um portanto, contudo, ele é um porém mais bonito. Então, aqui essa é a frase. The book is expensive. However, it's worth it. Então, o livro é caro, porém, portanto, entretanto, ele vale a pena comprar. Então, however, ele é o nosso entretanto, nosso portanto, nosso é um advérbio de como que é do mais lá, da adição. É de adição? Eu não lembro. Mas é aquele advérbio que ele contrasta, é o do porém. Então, ele é o nosso porém, nosso portanto. However, the situation is really bad. However, the situation is very good. Aí tem a frase anterior, né? Today is a sunny day. However, it's a bad day. Entretanto, é um dia ruim. Today is a rainy day. However, it's a good day. Então, é um dia. Hoje está um dia chuvoso. Porém, entretanto, contudo, todavia. É um dia bom, um dia legal. Então é o nosso, portanto, com tudo, todavia. Whichever says that anyone from a limited set. Então é o qualquer coisa. Whichever seria relacionado a qualquer coisa. Vamos ver a frase aqui. Choose whichever ring you like. It's your birthday. Então, escolha qualquer anel que você quiser, que você gostar. Hoje é seu aniversário. Então, whichever é referente a qualquer coisa, referente ao objeto. Igual a gente sabe que o which é referente a coisas, objetos. Whichever é referente a qualquer coisa, qualquer objeto. Whichever ring, whichever car you like. Então, qualquer carro. Whatever, everything or anything at all, no matter what. Whatever também pode ser relacionado a frases mal educadas, né? A gente vê bastante em filme, né? Então, whatever, ele se corresponde a tudo ou nada, at all. Não importando o porquê, né? Não tendo importância. Please take whatever you want. Então, por favor, pegue qualquer um que você quiser. Então, significa qualquer coisa, tanto referente a tudo, tanto referente a nada. Então, e também tem a resposta que é mal educada. Então, por exemplo, as crianças mais caras, né? Lá nos Estados Unidos, também fala: do the homework or you are going to be ungrounded. Então, faça a sua lição de casa, senão você vai ficar de castigo. Aí você fala, whatever, tanto faz. Então, whatever tem esse sentido também, para você falar tanto faz. Qualquer um, tanto faz, é esse sentido que ele tem. Whenever é whatever time. Então, é when, que a gente sabe, when, de tempo, né? É a pergunta de tempo. Cadê meu mouse aqui? Cadê, socorro, Deus? Então, a gente está vendo aqui, whatever é de o quê, whenever é de tempo, wherever é de lugar e whoever é de pessoa, né? Então, whenever é, então, a qualquer tempo. Tanto é em qualquer tempo que as pessoas vão levar. Então, we can leave whenever you are ready. Então, é qualquer tempo, qualquer hora, momento que você estiver pronto. Então, whenever é no momento. No qualquer momento que você estiver pronto. Então é referente a tempo. Wherever é do lugar, do local, né? Expressing surprise or confusion também pode ser. Mas o wherever é no local, naquele local específico. Então, you use the red pencil wherever needed. Então, você está desenhando um desenho e ele tem as cores lá. Agora tem os aplicativos, né? Tem de ficar colocando as cores, então tem que cortar, aí tem que colocar red em tais pontos, tais spots, né? Então ele você vai usar o red pencil, red color, whatever needed, então aonde precisar, então significa mais aonde, qualquer lugar. E o whoever é qualquer pessoa. Então whoever comes, you will be welcomed. Então quem vier, qualquer um que vier, será bem-vindo.
Então, a gente tem que lembrar aqui, ó, que é exatamente similar aos question words, só que referente a, como vou dizer, advérbios. Então, however é de como, né, de tanto, porém, whichever é para qualquer coisa, whatever é para qualquer coisa at all, então, tudo no contexto geral. Não importando o porquê, então, whatever you want. Então, tudo que você quiser, ou qualquer coisa que você quiser. Whenever é referente ao tempo, que é when, é de tempo. Então, quando você estiver, qualquer momento que você estiver pronto, wherever é para lugares. Então, use red pants, red collar, wherever needed. Então, nos lugares, em qualquer lugar que for necessário. E o whoever é referente às pessoas, qualquer pessoa. Então, qualquer, whoever comes will be welcome. Então, qualquer pessoa que vier será bem-vinda. E aqui a gente tem 10 tips to speak English fluently. First one. Read out loud and talk to yourself. Isso eu fiz muito, eu faço até hoje, porque tem muita coisa que a gente, às vezes a gente esquece, às vezes fica passa em branco. Então, sempre a gente tem que estar falando com a gente mesmo. E, por exemplo, eu converso muito em inglês comigo mesmo, e aí tem uma palavra que eu não me lembro, uma palavra que eu não sei. Daí eu procuro, daí eu continuo no meu pensamento. A minha mãe fala inglês aqui em casa, né? Meu namorado, o seu Felipe, ele fala inglês, então a gente tenta conversar em inglês. É chato, às vezes, né? Porque é melhor pensar em português, a gente já pensa em português, mas é bom para melhorar sempre o nosso inglês. Porque, às vezes, tem coisas que a gente não sabe, ou a gente não lembra, daí outra pessoa lembra, e daí fica bem legal. Eu, na escola, quando eu era adolescente, eu falo muito inglês com as minhas amigas, que a gente faz inglês juntas. E daí a gente sempre tava conversando em inglês, uma com a outra e tal. Listen to more English every day. Então, escute mais coisas em inglês todos os dias. Então, músicas, eu vou passar depois uma listinha de séries, músicas, de artistas, que são mais fáceis da gente pegar, porque eles têm melhores dicções, assim, pra gente entender melhor o que eles estão falando. Tem uns que não dá pra entender nada, né? Watch English movies without with subtitles. Então, não assista filme dublado agora que você já está avançado. Assista com legenda. É bem legal assistir filme com legenda, por mais que tem gente que fale, ah, mas eu não consigo acompanhar. É, a gente aprende a ler mais rápido para pegar no filme. Então, isso é um treino, isso é bem legal. Eu sempre assisto filme com legenda e, às vezes, quando eu não estou com preguiça, aí eu assisto sem legenda, porque dá para entender grande parte do filme, o contexto inteiro dele dá para entender sim. Speak spontaneously, but slowly. Então, a gente não pode falar rápido porque a gente come as palavras. Geralmente quando a gente está aprendendo. Depois, assim, a gente vai tentando, vai, tipo, quando você, when you're living abroad, you have to speak English and quick, because people don't understand or people think that you are not native. So, when I was in Europe, we tried to speak English quick and fast, but it didn't work. We speak really slow and it's okay. Eu não ligo muito, porque quando eu fui para a Europa, então, como eu disse, a gente tentava falar inglês, sabe? Mas é difícil, a gente às vezes esquece, às vezes fica muito encabulado de falar. Aí eu, por exemplo, fico muito com vergonha, daí eu acabo esquecendo algumas coisas. Então eu fico falando devagar e tudo bem, tudo. Relax and have a positive attitude. Então, se relaxe, tem uma atitude positiva. Se você não souber, não tem problema. A gente aprende. Learn and study phrases, not words. Então, isso é verdade. Porque, às vezes, as palavras significam duas, três, quatro coisas. Em inglês, também em português, né? Então, se a gente souber, por exemplo, a couple, que eu falei. Ah, eu aprendi que a couple é casal. E daí, alguém fala, I have a couple cats. Mas a couple cats pode ser um casal de gatos. Pode ser dois gatos. E daí eu fico, ah, então eu fico pensando, ele tem um casal de gatos. Mas ele pode não ter um casal de gatos, pode ser dois gatos machos.
Então, eu tenho que pensar no contexto da frase. Então, a gente tem que estudar as frases, não só as palavras, porque elas têm mais de um significado. O inglês é bem diferente, como eu estava explicando ali, do however, do whatever. Então, qualquer frase que a gente usar, vai ter um contexto um pouquinho diferente. Então, a gente tem que aprender a pegar isso. Por isso que a gente tem que falar inglês com nós mesmos e estudar, porque tem contextos diferentes. Slow and deep learning is best. Então, devagar e frente, devagar e sempre a gente vai aprendendo e é melhor assim. Use real English lessons and material. Então, a gente tenta pegar o máximo de coisas em inglês que a gente encontra para ensinar vocês para ficar mais legal. Don't study too much grammar. Isso é verdade, não estude muita gramática. A gente aprende, como eu disse, por osmose. Se a gente for ficar pensando na gramática, a gente tem que ter o básico da gramática, óbvio, a gente tem que ter. Mas se ficar só pensando na gramática, às vezes, como a gente sempre fala no inglês, a gente tem muitas exceções. Então, se a gente for ficar só naquilo, na caixinha, a gente nunca vai expandir. Então, tem coisa que não tem explicação, tem coisa que é aquilo e aquilo, e é a exceção da regra, e é isso aí. E a gente tem que saber por quê, ou. Por que que acontece? E don't be afraid of making mistakes. Então não tenha medo de fazer errar. A gente erra mesmo. Quando eu fui para Espanha, we don't speak Spanish because it was catalão. Era catalão. E eu não falo espanhol catalão, falo espanhol aqui da Argentina. Mais ou menos. E daí a gente preferiu falar inglês. E a gente foi comprar um chip de celular para usar a internet. Chegou eu e minha mãe lá, a gente fala inglês, mas a gente não sabia o que que era. Não sabia não, acho que estava meio perdido na minha memória. Daí depois que eu me lembrar, daí eu falei pro moço. Aí a gente chegou lá na loja, a gente falou assim, ah, we need a chip. E ele falou, chip. O que é chip, né? Chip é batata frita lá para ele. Aí eu lembrei, SIM card, we need a SIM card. Aí a gente conseguiu comprar um SIM card. Mas isso é normal, a gente é turista e a gente está turistando e eles sabem, e eles não vão tirar sarro. Quem mais tira sarro é britânico, não, é americano. Mas eles entendem, eles também me respeitam, mas eles não vão tirar sarro na sua cara. A maioria deles tem educação. Então aqui eu trouxe algumas séries. É bem legal, geralmente são sitcoms. As sitcoms são bem fáceis da gente pegar o inglês, porque eles não falam palavrão e nada, e daí as frases são bem facinhas, bem simples, né? Pra gente entender. Então, eu trouxe How I Met Your Mother, eu não sei se alguém já assistiu, mas é associado. Friends também, que dizem que é o inimigo da How I Met Your Mother, mas são séries curtas, né, de 20 minutos. E é um inglês bem facinho, assim, bem engraçadinho. Então é engraçado, curto e legalzinho. Então é mais fácil pra gente aprender como usar o inglês, assim. Eles são cotidiano, né? Então eles falam sobre o cotidiano deles. Daí é bem legal pra gente aprender. Eu aprendi muito quando eu era jovem, eu assistia Friends, e depois, quando eu fiquei mais velha, eu assistia How I Met Your Mother. Eu gostava muito, eu gosto muito das. E tem o The Big Bang Theory, tem outros diversos, tem Two and a Half Men, tem aí conforme for ficando mais avançado, tem House, que é bem legal, também é bem fácil de entender, tem Game of Thrones, que é em inglês britânico, mas também é ok de entender. Aí a gente vai conforme a dificuldade vai aumentando, a gente vai aumentando com o nosso também. É bem legalzinho, eu gosto. Assisto até hoje eu assisto sem legenda, não preciso, só quando eu tô com preguiça. Mas eu gosto, é bem legal e acho que todo mundo que quer um dia falar inglês, pelo menos avançado, fluente, assim, né? Porque não dá pra gente falar fluente porque a gente é brasileiro e é isso aí. Mas fluente. Aí a gente assiste bastante dessas séries, é bem legal. Filmes também. Tem bastante filmes, geralmente os filmes estrangeiros, de gente, atores estrangeiros que não têm a língua nativa em inglês é melhor, porque a gente entende tudo o que eles falam. É bem legal. E então também é sobre música, né? É os Beatles, The Beatles. Eles são bem legais.
porque as músicas deles são curtas, são fáceis, são catchy, e a gente sempre fica com a nossa cabeça. Eu sempre estou passando para os meus alunos algumas músicas dos Beatles, porque elas são pequenas frases e um refrão, pequenas frases e refrão, então é bem fácil de ficar na cabeça e bem fácil de aprender. Proxette, eles são um grupo, não sei se é sueco ou finlandês, que eles, então a língua nativa deles não é essa. E eles falam inglês bem perfeito, assim, dá para entender tudo que eles falam na música. Então, se vocês estão aprendendo inglês, querem ouvir uma música, entender tudo, assim, aí você vê que, porra, eu tô entendendo tudo. Então, é Rockstep, bem legal. Também acontece isso com Linkin Park, porque eles têm a dicção muito boa, eles falam muito bem, assim, não é para confundir. Tem umas músicas que a gente não consegue pegar, né? Tem Coldplay também. Dos artistas novos, né, jovens, que os jovens gostam. Ariana Grande tem bastante coisa que dá para entender bem, é bem articulada a fala dela, bem, tem uma boa dicção. O Ed Sheeran, por mais que ele seja inglês, é boa. Não as músicas são rápidas, mas as músicas mais lentas é bem legal, que a gente consegue pegar grande parte da música. E a Taylor Swift também é bem legal. Ela também, as músicas dela são bonitinhas, né? Daí dá pra gente entender bem as músicas. No mais é isso. I don't know if we see, we are going to see each other next week. I don't know. But bye bye, stay safe, stay home, and till someday. Thank you for watching. Bye bye.